Salve, salve, galera, tudo bem com vocês? Tô aqui mais uma vez com meu parceiro Thiagão. Beleza? Mais um vídeo dessa goleta aqui maravilhosa. Hoje agora com o câmbio preparado. No Scout. Ó, tamo de G3 hoje, certo? G3 do Patrick ali, ó. G3 swap de mecânica, tirou 1.0, colocou 1.8, apesão. E tem mais um quadradinho do parceiro aqui também, ó. 1.6 originalzinha. Vamos continuar um rolê aqui voltando da região de Serra Azul, tá? Um abraço a todos, jamais são seus sonhos. Falar uma coisa, aqui é pé no porão, moleque. Olha a retomada desse gol. Terceirinha tá sensacional, mano. A quarta, entrou no pré-corte, né? Tá com o botão do corte ali. Mas o carro tá gostoso demais, mano. Pensando. Lá pro Thiago dar uma parada pra tentar abrir o vídeo, que o bicho é pé no porão o tempo inteiro. Nossa! Olha o busto! Sensacional, sensacional, galera. A gente vai gravando a volta pra vocês, tá? E trocando aquela ideia, jamais são os seus sonhos, e é isso. Aquele jeitão. Pode? Vai? É louco. Para que tá bom. Tá bom, Thiago. Para, pelo amor de Deus. Galera, o carro do pessoal que tá a gente é tudo original, tá? Então a gente não vai esmerilhar muito. Tamo em comboio, voltando, curtindo estrada. Vendo por onde a gente vai gravando aí pra vocês. Ah, não podemos esquecer. Carro preparado pela Dia 6, tá? Dia 6, desde o zero, desenvolveu o projeto, instalação de Pandu, injeção eletrônica, turbina, tudo. Então acredito no seu sonho, faça o orçamento na Dia 6, contato na descrição. Já voltamos. Valeu! Aí galera, Paratosa Turbo, golzão. Brincadeira de gente grande, hein? Olha, vem pressão. Nossa senhora. Calma, Thiago. Thiago, 200 já, Thiago. A carreta de trás. Paraty é forte, hein? É forte, mano. Segura um pouquinho. É curva. Na curva não, galera. A Paraty sumiu, mano. Tá ali, ó. Golzinho tá aqui com a gente, mas a Paratosa lá embaixo. A curva, Thiago. A curva, Thiago! 180! A curva não! Paraty, galera, é braba! É louco! Senhora, é louco. Pô, não ficou muito pra trás, não. Ficou não. De alta aqui acompanha, filho. A curva, Thiago. Pra segurar a temperatura. Ó, galera, 99. Essa hora o intercooler faz falta. Então, ó. Mas se tivesse, a gente ia atrás, mano. Consciência. Acelerar, tira o pé. Espera a temperatura baixar, já tá baixando. Curtindo o carrinho. Ali provavelmente o cara deve estar andando num tudo que dá com o intercooler, né? Porque, mano, bruta, mais de alto, o golzinho aqui acompanha, filho. Deu 210 de quarta. Acompanhou, mano. Top demais, Thiagão. Que da hora, velho. Representa demais, mano. Galera, turbão é vida. Turbão é da hora. Temperatura tá baixando, daqui a pouco a gente volta pra dar mais umas puxadinhas.
Nossa. Calma, Thiago, calma. Ele quer pegar o lance de você passando pra depois você... Calma, Thiago. Galera, o Thiago, mano, ele tá com pinha, ele só quer acelerar, mano. Toma! Terceira! Nossa, pipoco! Você tá maluco, galera? Essa troca no Power Shift é insana! Que top, mano! Eu não tô puxando porque eu tô querendo acompanhar os caras, entendeu? É isso, galera. A gente tá dando uma puxadinha outra e tira o pé. A gente tá com os amigos de carro original, tá? Curtindo a estrada, curtindo o rolê. Mano, entrar no assunto agora aqui, pra vocês que quiserem manter o sonho do carro turbo. Thiagão, quanto tempo você ficou sem carro agora nessa última vez que aconteceu esse ano? O vídeo anterior, galera, a gente mostrou que aconteceu um acidente, né? Botamos até as fotos aí. Ó, oh, G3zinho tá junto com a gente. Cara, fiquei 2 meses sem carro. Na verdade, eu fiquei 1 mês e meio, né? E aí, eu botei um carro pra andar. Como a gente falou no vídeo passado, né? Tô indo muito pra track day e tal. E o Edson, do carro agora é track day, galera. É track day, tá? Comprei banco concha, 104 pontas. Tá com câmbio escalonado agora, primeira, segunda e terceira curtinha. Então, aí, por que que eu troquei o câmbio, né? Eu fiquei bati o carro, fiquei 1 mês e meio o carro parado, botei o carro pra andar, só fiz o suficiente pra andar. E aí, cara, primeiro track day que o carro tá voltou a andar, terceira pra segunda, o câmbio foi embora. E já tava ruim o câmbio, já, né? Tava ruim, o Edson já tinha... Fala Dias Reis, né? Edson Dias Reis, contato na descrição. Já tinha condenado o meu câmbio. Já tinha falado que, ó, Thiagão, usa até acabar, mas vai juntando uma grana porque vai quebrar. Não vai durar muito esse câmbio. É, vai quebrar. E não deu outra. Primeiro track day que veio, e a gente tinha ido pro 1, né, juntos. Que tem até vídeo track no canal. Track day do Aldeia da Serra. Bichão trocando a marca. Galera, tinha uns 12, 15 carros esse dia, que não tava muito cheio o track. O único carro que explodia nas trocas, saia labareda, era o dele. Tinha até Subaru, Subaru não explodia, o golzinho, é. Saia labareda do golzinho. Então, mano, top demais, velho. E aí, cara, nesse track quebrou. Então, cara, eu fiquei tipo 15 dias com o carro andando e já quebrou de novo. E aí, mano, foi nessa que eu fiquei desanimadaço. Eu falei, cara, nossa, o carro tá só quebrando. Acabei de vir de uma batida, o carro quebrou de novo. Por mais que o Edson tinha falado que o câmbio ia quebrar, né? E só pra vocês terem ideia, galera, no dia que ele quebrou, no sábado, no domingo de manhã, era o meu primeiro rolê de Gol, depois, cara, que o Edson injetou o carro, montou a injeção, configurou, acertou tudo. E eu falei pra ele, pô, Thiago, eu não acredito. Ele, mano, até hoje, a gente se conhece há 1 ano e meio. A gente nunca fez um rolê junto, eu com o meu carro e ele com o dele. É. Tá, então a gente vai fazer o próximo vídeo, vai estar eu e ele, cada um com o seu carro. E o carro dele, galera, é 1.6 com 1,5 kg no booster. É um carrinho de 255 cavalos, 255, né? O meu carro tá com 1 kg no 1.9. Então deve ser um carro de uns 200 e pouquinhos cavalos. Então vai ser um carro parelho. Talvez eu tome um pouquinho dele de saída na retomada, mas vai ser um carro que a gente vai conseguir dar as brincadas boas, tá? E mano, aí, voltou, né, o câmbio. Aí o Edson deu a ideia, né? Eu falei, Edson, hot lap é primeira, segunda, terceira. As voltas, câmbio curto. Câmbio curto, que eu preciso é de muito torque. E aí... Aí ele falou, beleza, Thiagão, vamos mandar pra um cara especializado em câmbio. Aí o cara voltou, tá essa delícia aqui agora de câmbio. Galera, a gente vai fazer uma saidinha do pedágio aqui. O Thiago vai sair de boa de primeira e vai esticar a segunda e terceira pra você ver como o carro tá gostoso. Tá gostoso, tá? Tá gostoso. E vai deixando um like, a gente tem que deixar claro aqui pra vocês, ó. Não importa a situação que você esteja hoje, a dificuldade que você tá, acredita no seu sonho. Acredita, não. E pode ser hoje você tá desempregado, se hoje o dinheiro que você ganha, você não tá conseguindo pagar suas contas e tal. Acredita no seu sonho, tá? Acredita no seu sonho e pé no porão. Pé no porão. Obrigado, moça. Vamos lá, galera. Bora. Retomadinha, ó, saídinha de pedágio. Galera, o 0 a 100 desse carro é muito rápido. Nossa. Tá, me pipoco, filho. Segura. Bateu 200 de novo, de quarta marcha, tá? Galera, esse carro tá insano. Essa é a verdade. O carrinho tá gostoso demais. Demais, cara. É isso. Não é R8, não, é TT. Foi.
esperar os caras. Acompanhamos o TT Turbão, você tá maluco? Que top, mano! Galera, 210 de quarto na traseira do TT, mano. Olha, esses carros tem 6 marchas da SG, mano. Nossa senhora! Galera, tamo emocionado, que nem criança. É nóis, deixa o like. Ó, queria aqui, ó, agradecer o Thiago pelo rolê. Tamo junto, mano. Mandar um abraço pra Dias Racing, Edson, Edinho, Elaine, Valdivino. Esse carro tá top. Agradecer a ajuda que eles estão me dando também. Você faça seu orçamento e realize seu sonho na Dia 6. É isso? Olha o outro chamando aí, ó. A Q3 passou chamando. Tô respirando o carro, aguenta aí. Tiagão, quer mandar um abraço pra alguém, alguma coisa? Cara, abraço aí pro pessoal da Dia 6 de novo. Abraço aí pra minha família, pra mulher. Pra você também, parceiro amigo. É nóis, tamo junto. Cara, amizade do coração, mano. Irmão esse cara, mano. Irmão. Tamo acompanhou junto. Toda a evolução desse carro. Do zero, o carro 1.6 monoponto. Zero. Cara, galera, vê esse primeiro vídeo aí, bota na descrição aí. Vou colocar, galera, na descrição do comentário e vou colocar no card, ver, cara, pra você ver como que esse carro era com a injeção Umbic 1.6 original. Chorava pra chorar 160. Chorava, e hoje chorava. Dá 160 assim, ó. Assim, ó. A quarta dá 210. Você tá maluco? Fechar o vídeo com mais uma puxadinha de leve de quarta aí? Bora. Ó que tá delícia, busca, galera. Tá no booster. Deu no booster, o carro muda.